Dizem que nascer belo é uma dádiva, mas poucos entendem o peso que existe por trás do brilho. O pavão, com sua cauda majestosa e suas cores hipnotizantes, é admirado por todos, mas condenado por sua própria beleza. Desde o primeiro dia em que abre os olhos, ele é ensinado a ser visto, mas nunca a ser compreendido. O mundo o aplaude, mas o mundo também o julga. Enquanto as cores dançam sob a luz do sol, ele aprende o verdadeiro significado do fardo de nascer. Imagine nascer em um corpo que brilha tanto que ofusca os outros. Um corpo que desperta encanto, inveja, desejo e repulsa, tudo ao mesmo tempo. O pavão não pode se esconder. Mesmo quando quer apenas existir em silêncio, o mundo exige que ele se exiba. Cada pena é uma expectativa, cada movimento é um espetáculo, cada olhar sobre ele carrega a cobrança de ser sempre perfeito. É um fardo silencioso, mas constante, como o peso invisível de um olhar que nunca se apaga. Desde pequeno, o pavão sente que não pertence completamente a lugar nenhum. Os outros animais o observam com distância, alguns com admiração, outros com desdém. Para os que o veem de fora, sua vida parece fácil, cheia de beleza e aplausos, mas por dentro há um medo constante de falhar, de não brilhar o suficiente, de perder aquilo que o define. Porque no mundo do pavão, a beleza não é uma bênção, é uma obrigação, e viver preso à própria aparência é uma prisão dourada. Enquanto os outros descansam, ele ensaiar o modo de andar, o modo de abrir as penas, o modo de ser visto. Ele não pode apenas existir, ele precisa performar. E o mais cruel é que, quando a beleza se torna o centro da existência, tudo o que é autêntico se perde. O pavão não é mais um ser. É um reflexo. Ele não é o que é o que esperam que seja. E o eco dos aplausos se mistura com o vazio da solidão. Há dias em que ele observa o céu e inveja os pássaros simples, aqueles que voam sem peso, que vivem sem a obrigação de serem extraordinários. O pavão, preso ao chão, entende que suas asas não servem para voar, mas para mostrar. E é nesse instante que o fardo se revela por completo. Nascer para ser visto, mas nunca para ser livre. A beleza que todos invejam se transforma em algema. Ele brilha, sim, mas dentro de uma gaiola invisível. Quando a chuva cai e a lama cobre suas penas, o pavão se sente em paz por um breve momento. A sujeira esconde o brilho, e ele finalmente pode existir sem ser notado. Por algumas horas, ele é apenas mais um entre tantos. Ninguém o observa, ninguém o julga. É estranho, mas libertador. A feiura temporária se torna descanso, porque às vezes o maior desejo de quem nasceu belo é ser invisível, ser esquecido, só por um instante, mas o mundo não permite. Quando o sol volta, a beleza ressurge, e com ela, o olhar dos outros, os elogios, as comparações, as expectativas retornam como sombras que nunca se vão. Mostre suas penas, dizem. Você nasceu para brilhar. E o pavão, mesmo cansado, abre sua cauda mais uma vez. O público vibra, ele sorri, e por dentro, morre um pouco mais, porque a cada exibição, ele se afasta um passo daquilo que realmente é. O fardo de nascer um pavão não está na beleza em si, mas na impossibilidade de ser algo além dela. Quando tudo o que te define é o que os outros veem, quem você é quando ninguém está olhando? O pavão não sabe responder. Ele se olha nas poças d'água e vê o reflexo de algo que não entende mais. A imagem é linda, mas fria. O olhar é profundo, mas vazio. E no fundo desse reflexo mora a pergunta que ele teme. Se eu não fosse belo, alguém ainda me notaria? A vida do pavão é um eterno espetáculo que ele nunca escolheu fazer parte. O palco é o mundo, e a plateia é infinita. Mas o aplauso, por mais alto que soe, nunca preenche o silêncio que vem depois. Ele se acostuma a sorrir para os olhares e a esconder as lágrimas sob as penas, porque no fim, ninguém quer saber da dor por trás da beleza. O público quer brilho, não verdade. Quer forma, não alma. Há uma ironia cruel em nascer para ser admirado, mas não amado. O pavão entende isso tarde demais. Quando as penas começam a cair, quando o brilho se apaga, o mundo já se virou para outro espetáculo. Ninguém aplaude o pavão sem cor. Ninguém pergunta onde ele está. Ele, que era símbolo de beleza, se torna sombra e pela primeira vez descobre o que é ser esquecido. É doloroso, mas libertador, porque na ausência de olhares, ele finalmente se encontra. O pavão sem penas é apenas um pássaro comum, e talvez é assim que ele deveria ter sido desde o início. Sem peso, sem performance, sem a necessidade de provar nada. O silêncio da floresta o acolhe melhor do que os gritos da multidão. Pela primeira vez, ele respira. Pela primeira vez, ele é. O fardo se transforma em alívio, e a beleza, que antes era prisão, se torna lembrança. Ele entende que o verdadeiro valor
não está em ser visto, mas em se ver. Enquanto o vento sopra e as folhas dançam, o pavão se lembra do tempo em que acreditava que ser admirado era o mesmo que ser amado. Agora ele sabe que o amor verdadeiro não precisa de aplausos, nem de olhos fixos, precisa apenas de presença. E ele encontra essa presença dentro de si, porque no fim, o fardo de nascer não é o peso da beleza, da diferença ou do destino. É o peso de aprender a existir apesar de tudo isso. O pavão olha para o horizonte e percebe que não há mais necessidade de se exibir. Suas penas renascem, mas ele não as abre mais para o mundo, apenas para o sol. Em silêncio, ele aprendeu que a beleza não precisa ser provada para existir e que, às vezes, o brilho mais puro é aquele que ninguém vê. O fardo se transforma em força e o ciclo se fecha. Ele, que nasceu prisioneiro dos olhos dos outros, agora vive livre dentro de si. E talvez essa seja a maior ironia da existência. Passamos metade da vida tentando ser notados e a outra metade tentando nos esconder. O pavão aprendeu tarde, mas aprendeu. E ao final, entende que o verdadeiro fardo de nascer é ser obrigado a carregar um corpo, um nome, uma imagem, quando tudo o que a alma quer é simplesmente ser. Se você entendeu essa história, sabe que o fardo do pavão também é o nosso. Todos nós, em algum momento, vestimos penas que não são nossas. Mostramos o que esperam, não o que sentimos. E quando o brilho se apaga, nos vemos sozinhos, procurando um reflexo que faça sentido. Mas a verdade é que a liberdade começa quando deixamos de viver para o olhar dos outros, quando paramos de abrir as penas só para provar que merecemos existir. E é por isso que, se essa história te tocou, eu quero que você comente. Qual é o seu fardo de nascer? O que o mundo te obrigou a ser? Escreva nos comentários porque sua história também importa. Deixe o like se você sentiu algo e se inscreva no canal para continuar essa jornada com a gente. Aqui, cada episódio é uma reflexão sobre o peso e a beleza de simplesmente existir, porque no fim, todos nós temos o mesmo destino: aprender a carregar o fardo de nascer e ainda assim, escolher viver.